Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, espero muito que sim. Sejam todos muito bem-vindos a este vídeo aqui no canal. Gente, hoje é dia 12 de outubro, dia das crianças, né? E no vídeo de hoje eu vou gravar decorando o bolo, né? Recheando o bolo, molhando, decorando ele, o bolo dia das crianças, tá? Tô chegando aqui no condomínio da minha mãe agora, tô indo lá pro salão. Já era pra estar aqui, ó, já faz um tempinho, só que ontem... eu saí daqui, era meia-noite e 17. Já estava muito cansada. Mas aí a gente foi comer alguma coisa, né? Gente, eu tava acabada, mas... Enfim, a gente comeu alguma coisa, fomos pra casa, tomamos um banho, dormimos. E aí hoje eu não consegui acordar muito cedo, não. Acordei era 10 horas mais ou menos. Aí eu fui arrumando a mochila das crianças. O MC deu banho na Heloísa, no Bernardo. Eu me arrumei e tô vindo pra cá agora, né? Tô chegando aqui. Agora são 11h30. A festa é 2 horas e o bolo é imenso. Vai ser decoração com frutas, mas vai dar certo, gente. Eu vou gravando pra vocês. Se você gosta desse tipo de vídeo, se inscreve no canal, deixa seu like, curte, compartilha. E é isso, bora. Então, pessoal, as massas do bolo estão aqui debaixo. Ainda tem umas massas que vão entrar aqui. Vou organizando as coisas aqui para poder começar já, né, a rechear esse bolão. Pessoal, os recheios usados serão de coco, tá? E chocolate. Aqui tem 20 caixas de leite condensado, 20 de creme de leite, 1 kg de chocolate em pó e 50% cacau, 55% cacau, na verdade, que eu usei da Dona Jura, e 2 kg de cobertura fracionada de chocolate, tá? Que foi da Top Harold. Aqui tem 20 caixas de leite. Oi, mãe! 20 caixas de leite condensado, 20 de creme de leite e 1 kg de coco ralado em flocos, tá? Vou começar pelo recheio de coco, tá? Pra poder rechear o bolo. Eu costumo rechear os bolos com manga de confeitar, gente, mas não vai ser com manga não, porque senão vai demorar muito e o tempo tá corrido. Bolo, já molhei também, ó. O bolo tá bem molhadinho. Agora eu vim com essa espátula aqui e passando no bolo pra tirar esse excesso aqui de recheio, né? Pra poder vir cobrindo o bolo. E aí pra não ficar agarrando, eu tô molhando num copo com água. Foi dessa forma que eu também alisei o bolo, tá? Eu alisei o recheio no bolo. Tem uns babadinhos aqui em volta do bolo. Comprei lá na Vidal. Esses babadinhos achei que ia ficar legal e realmente ficou, né? Coloquei tudo em volta aqui do bolo e paguei R$4,99 nele. Aí foi com 2,5 metros com 10 centímetros de largura. Tá? Aí botei em volta do bolo. Agora o MC tá aqui separando pra mim, ó, o chantilly
para poder texturizar e eu poder cobrir o bolo. Esse chantilly, aqui tem 3 litros de chantilly que eu bati ontem, né, para poder adiantar. Gente, eu já me encontro um pouco zureta. Olha, filha. Quê? É. Eu me encontro um pouco zureta. O Emerson tá ali batendo chantilly. Já bateu mais 2 litros de chantilly, tá batendo terceiro. O bolo eu consegui cobrir, ó, tudo aqui. Então agora eu vou vir com o bico 113. É isso mesmo, 113. Esse aqui. Pra tá fazendo trabalho de bico nas laterais, que eu acho que vai ficar bonitinho. E até mais rápido, né? Agora já são 2h19, a gente estava marcada para 2 horas, mas acho que não começou ainda não. Os brinquedos já estão lá, tem bastante coisa lá, mas ainda não começou não. A pessoa ainda está se organizando aqui. Oh, let me up with a bright smile on now. So won't get lost now. To the moonlight, I see you. Maria, right now. Gente, olha o estado da Clotilde. Misericórdia, tadinha. A menina trabalhou hoje demais. É, finalizei aqui o bolo, né? Nessa questão do chantilly. A gente usou 6 litros de chantilly pra fazer esses trabalhos aqui. Aí aqui em cima eu coloquei. Fiz umas conchinhas com bico 4B. E aqui embaixo foi um que mesmo, né? Pitanga. Que eu comecei a fazer aí o Emerson. Nossa, essas pitangas tão bonitas, né? Enfim, aí ficou assim na parte de baixo. E agora eu vou fazer a decoração com as frutas. Gente, pra estar decorando o bolo, a gente vai usar frutas esse ano. E aí aqui a gente tem maçã, que foi cortado em tirinhas, assim, ó. Já até comecei a colocar no bolo. É, a gente higienizou, né, com cloro, com água sanitária, né, aliás, é, a maçã, as uvas, é, as uvas, né, que tem essa uva verde, a uva preta e a uva vermelha. Tem o kiwi também que a gente descascou agora de manhã e a gente vai cortar também, deixou pra cortar na hora, é, fazer cortar a rodela na hora, uva verde. Aqui tem cereja em calda, ó, cereja em calda. Aqui é gel de brilho para colocar em cima das frutas depois, né? Aqui tem peixe, cerejas com cabinho e tem 6 embalagens dessas cerejas aqui. Já comecei a colocar as maçãs assim, vou colocar em volta de todo o bolo para acabar, né, com as maçãs que estão ali. E aí eu vou decorando conforme eu acho que vai ficar legal, tá? Não tem nenhum modelo assim na minha mente, nenhum modelo de inspiração, nada disso. Vou colocando conforme acho que vai ficar legal. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better. Girl, when I'm with you, she illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good. Oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo. Oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sons are right, sons are right, girl. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. Gente, o bolo tá quase finalizado. Essa parte aqui do meio, eu tô pensando em escrever Feliz Dia das Crianças com aquela caneta que... aquele corante caneta, né? Que faz bento cake. Ou então colocar granulado aqui no meio, tá? É, mais prático é granulado, né? E eu vou lá em casa, vou ver se eu tenho uma quantidade boa que eu consiga colocar aqui no meio, senão eu vou escrever. Bolo finalizado. Agora, agora levar o bolo. Pega na mesa, pega na moça aí, nego. Bora. Gente,
gente. Cuidado, pelo amor de Deus. Sai devagarzinho, sem pressa. Olha o jogo aí, hein? Passa você, dois. Segura só você, André. Segura, segura. Vai, pode ir. Ó, eu vou passar aqui. Vai. Vamos do passado, por favor. Passou? Passou? Agora, papai. Ai, tá torto, tá? Tá meio torto, hein? Deixa eu passar aqui. Porra, curtir bater de foto ali, meu Deus do céu. Direto aqui, vou pegar a rua. Dá, sai fora. Cadê você, Marcelo? Ajuda aqui, bora! Ah! Bora! Aí, toma, eu tô querendo parar já, ó! Tô querendo parar! Eu tô pedindo arrego!
finalizando esse vídeo para vocês. Eu acredito que vocês estavam aguardando no mínimo 30 minutos de vídeo, né, gente? Quando eu coloquei no editor, deu 1 hora e 50 minutos de gravação. Só que eu não consegui falar muito nesse vídeo. Foi mais a parte de eu colocando a mão na massa, por conta da correria mesmo. Não dava pra eu parar, ficar explicando, sabe? Mas eu queria gravar pra vocês, pra que vocês pudessem ver tudo que eu fiz, o passo a passo, tá? Então eu tive que acelerar o vídeo, tive que cortar, colocar musiquinha pra ele não ficar cansativo, né? Então eu tive que cortar o vídeo e acelerar, tá bom? Mas consegui mostrar pra vocês as coisas que eu fiz lá, tá? O Emerson me ajudou muito, gente. Eu acho que ele apareceu em vários momentos do vídeo. Ele me ajudou muito mesmo. Nesse dia, ele folgou, né? Então, ele foi pra lá e me ajudou demais. Se ele não estivesse lá, com certeza demoraria muito mais, né? Porque colocar o chantilly pra bater, mexer o chantilly pra texturizar, colocar chantilly na manga de confeitar, pegar calda na geladeira, tudo isso ele foi me ajudando. Desenformou o bolo pra mim, ele desenformou. Cara, foi muito... Foi de grande ajuda, de verdade. Foi muito bom ele estar lá. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu fiz um vídeo com muito amor, muito carinho pra vocês, tá? Eu sei que vocês estavam esperando e eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou, deixa seu like, inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho das notificações pra não perder os próximos vídeos. E me segue lá no meu Instagram, gente, que é Sueli Oliveira Confeitaria, @SueliOliveiraConfeitaria. Um beijão pra todos e até o próximo vídeo. Tchau!